Oi gente, eu sou o Jorginho e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez eu vou mostrar pra vocês como vocês podem pegar os tokens do evento do Dia das Crianças, tá rapaziada? Todos os tokens aí, o do Shiba, o do presente lá, todos os tokens, eu vou explicar tudo pra vocês sobre esse evento aí, que você vai conseguir pegar um pacote do elfo aí, muito da hora, tá? Mas antes de tudo, rapaziada, eu desafio você deixar o like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho em 10 segundos aí com o seu dedo mindinho. Se você conseguir, eu vou te dar 200 diamantes, vamos lá? 10... 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comenta o seu nick aí embaixo, fechou, rapaziada? E agora, se você quer ganhar gift card, me segue no Instagram e curte essa foto que tá aparecendo aí na tela, que eu vou te mandar gift card lá. Curte a foto, me segue no Instagram e comenta salve na foto que eu vou te mandar gift card, fechou? Então, vou dar 10 segundos pra você no meu Instagram tá na tela, tá na descrição, vamos lá? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral lá no meu Instagram, fechou, rapaziada? Bom, galera, olha só, tá? Se você tá aqui, abriu o Free Fire hoje, você vai poder conseguir. Tem uma parada nova aqui, olha só: ganha armadura exclusiva do Anjo de Batalha, skins e armas permanentes e muito mais em apenas um giro. Opa, é novidade, ó. Não sabia disso aqui, não. Acabou de chegar, rapaziada. Acabou de chegar aí, olha só: giro gratuito. Bora poder ver aqui. Parabéns, você conseguiu ganhar frag a cabeça. Beleza, olha só, rapaziada. Chegou um evento do nada no Free Fire. Você conseguir pegar a skin aí, muito da hora, muito top mesmo. E aí você pode girar. Depois eu vou baixar um vídeo explicando então isso aqui pra vocês, fechou, rapaziada? Bom, galera, olha só, tá. A parada não é o evento, né? Não é esse evento aí. É o evento do Dia das Crianças de pegar os tokens. Mas antes de tudo, rapaziada, se você quer ganhar diamantes agora, baixa o aplicativo chamado eGames. O eGames tá aqui não sabe, é um aplicativo pra Android e iOS. Ele é totalmente de graça e ele roda em qualquer celular, fechou, rapaziada? Então baixa o eGames. O link tá aqui na descrição e no comentário fixado, fechou, rapaziada? Pra você poder ganhar diamantes, você tem que baixar no meu link. Se você baixar em outro lugar, não funciona. Depois de ter baixado o eGames, você vai fazer o seguinte: você vai abrir o eGames aí no seu celular. Lembrando, é um aplicativo muito leve, ele roda em qualquer celular, então é bem tranquilo você baixar o aplicativo, tá? E depois disso, você vai criar uma conta aqui também. Para criar a conta também é bem fácil, você cria com seu e-mail, com seu Facebook, é bem tranquilo também. E depois de ter criado a conta, você vai clicar aqui no controlezinho, fechou, rapaziada? E clica aqui para pesquisar, e aqui você vai digitar Jotinha FF, tá galera? Olha só, colocar assim o nome do meu canal no YouTube lá no eGames, tá? Você clica em usuários e vai vir no meu perfil oficial, que é esse aqui, tá rapaziada? Você tem que vir no meu perfil que tem mais seguidores no aplicativo. Se você for em outro perfil, não vai adiantar, tá? E aqui você vai clicar no verdinho para poder me seguir. Depois disso, você vai descer aqui as postagens, tá rapaziada? E aí tem aqui: ganhe prêmios, entre na minha sala. Você clica no link aqui e dá um abrir link que você vai entrar na minha sala. Por quê? Você entrando na minha sala, eu vou estar mandando códigos de diamante lá para vocês poderem ativar e vocês conseguirem ganhar diamantes de graça agora, tá rapaziada? Além disso, você pode vir aqui no perfil, no seu perfil, criar uma conta, óbvio, né? Você tem que estar com a conta para você poder ver aqui as missões. Porque você ganhando pontos aqui, você pode trocar por diamantes. Olha só, você vem aqui no Free Fire, troca por diamantes aí, bem tranquilo. Mas você tem que fazer as missões todos os dias aqui. São missões bem fáceis, tá, rapaziada? E quanto mais pontos você juntar, você pode trocar por mais diamantes. Então baixa o eGames, link tá aqui na descrição e no comentário fixado, fechou? Mas vamos, rapaziada, voltando pro Free Fire, vamos lá, vou explicar pra vocês sobre esse evento aí que tá acontecendo. Pra quem não sabe, também tá rolando um evento aqui pra você ganhar personagens, mas se você quiser ganhar personagens agora, totalmente de graça, tá rapaziada? Personagens que não são esse aqui, só você entrar no site do comentário fixado, lá ele vai estar mandando personagens pra vocês de graça, tá rapaziada? Hayato, Moco, qualquer outro personagem que não são esses daqui, tá rapaziada? Então se você entrar no site do comentário fixado, pra você ganhar um personagem agora de graça, tá rapaziada? Só você entrar aí, que você já vai entender como você pode ganhar esse personagem, fechou, rapaziada? E aqui esse evento de personagem, basicamente, só você fazer login no jogo, né? E aí você escolhe um dos personagens, o login tem que ser no dia 12, no dia das crianças aí, tá, rapaziada? Bom, o outro evento aqui é o desafio Dia das Crianças, né? Esse evento aqui é o para você pegar o token do Shiba, que basicamente só você fazer login e jogar, né, o jogo aí, que você vai conseguir pegar esse token do Shiba. Cada dia vai ter missões diferentes e aí você vai coletando e acumulando aí esses tokens, tá, rapaziada? Bom, outro token que tem aqui, rapaziada, é o tokenzinho aqui, que é esse token aqui, ó. Deixa eu só mostrar pra vocês. Que é o token assassino, tá rapaziada? Que como é que funciona? Temos aqui no banner explicando, olha só. Esse token assassino você vai conseguir ele eliminando os inimigos no jogo do dia 12 até o dia 15, tá rapaziada? Que aí, dia 15 é quando chega já o evento, quando chega a nova atualização, 15, 16, né? Por aí chega a nova atualização do jogo e aí acaba esse evento aqui. E aí você vai pegar esse token eliminando oponentes no jogo do dia 12 ao dia 15, tá rapaziada? E o dropa aí,
esse presente, né, o presentezinho aqui, que é esse token aqui, olha só, rapaziada, vou mostrar pra vocês agora, tá? Esse tokenzinho aqui, presente vermelho, basicamente você vai conseguir pegar ele dropando no jogo, tá, rapaziada? Como é dropando, rapaziada? Basicamente, você vai conseguir pegar ele a partir de drops aí no jogo, tá? No dia 12, tá? Então você vai ter que jogar bastante Free Fire dia 12. E aí, só não vai conseguir no evento PvE, né? Que é esse evento aqui, tá, rapaziada? Olha só, tá? Que é o modo Revolta Mortal, não funciona pra você poder pegar esse presentezinho lá, tá, rapaziada? Então... é basicamente isso pra você poder pegar esses tokens, tá? Fiquei de cara com esse evento novo que chegou aqui do nada, mano. Não tinha, tá? E aí, rapaziada, como é, né, o item top daqui desse evento aqui, temos a skin do Elfo aqui, o pacote Elfo Nevado, tá, rapaziada? Muito da hora esse pacote aí, que você pode pegar. Então já tô imaginando os lobbies do Free Fire lotado, tá, rapaziada? E além disso, você pode pegar o tijolinho explosivo, que é essa bomba, essa skin de granada, né? E caixas de armas aí de montão pra vocês no evento, tá? Além disso, temos a caixa aqui de itens de praia que você pode pegar aí já de cara com o token Shiba, tá? Muito louco os eventos aí das crianças, tá? Mas eu acho que deveria ser só outros personagens aí, assim, a Garena tinha acertado muito bem, tá, rapaziada? Mas, galera, esse foi o vídeo. Eu espero que tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o like, se inscreve aqui no canal, que é muito importante. Ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo. E é isso, rapaziada. Aquele abraço, valeu, falou e eu fui!